Meu nome é Luciana, eu sou representante da Pão Gostoso e nós estamos localizados em Ilha Solteira, interior de São Paulo. A Pão Gostoso iniciou em 1970 aqui em Ilha Solteira. Meus pais tinham padaria em Jales, uma cidade a 100 quilômetros daqui, e receberam um convite para vir para Ilha Solteira por conta do início da construção da barragem. A Pão Gostoso teve início aqui com os meus pais, né? E depois do falecimento da minha mãe em 1996, eu e mais dois irmãos viemos para cá, para cuidar, porque meu pai se afastou um pouquinho. E aí fiquei aqui por 8 anos, fui embora e estou aqui há 13 dessa vez, novamente, depois do falecimento do meu pai em 2009. Olha, o nosso trabalho ele está pautado em atender desde o café da manhã, o almoço, o jantar, e a gente fica das 6 da manhã até as 22. Os nossos produtos mais procurados no segmento padaria é o pão francês, as pizzas também são muito procuradas, os clientes gostam muito da nossa pizza, os pastéis, que são produtos assim, produzidos há muitos anos e que tem uma identidade muito forte. E no segmento doces é a nossa tortinha de morango, que tem uma receita de família já de mais de 35 anos. Bom, na tortinha de morango, a gente utiliza morangos aqui da região, né? O creme é feito aqui, toda a matéria-prima chega aqui e a gente monta, produz essa matéria-prima, né? O creme, a geleia, o morango que vem aqui de produtores aqui da região. E a gente finaliza esse produto com muito carinho e o cliente ama saborear a nossa torta de morango. Nosso cliente, em geral, ele tem muita confiança no nosso produto e a gente sente essa mesma confiança no turista, que nos reporta que gostou muito do produto, que o produto é muito saboroso e que também remete a essa confiança que o nosso cliente habitual tem. Pão Gostoso é tudo, é minha vida. A gente vive isso aqui desde que eu nasci, né? E a gente segue trabalhando com muito carinho e muito respeito ao cliente. Nós estamos localizados aqui na região Pantanal Paulista. A gente tem uma culinária bem variada. A gente oferece aqui para o turista as praias de água doce e é uma região muito agradável. E estamos na cidade de Ilha Solteira, uma cidade muito acolhedora, que recebe aqui o turista com muito carinho, com muita atenção e com uma culinária bem diversificada. Então, eu quero fazer um convite para vocês que ainda não conhecem a nossa região, que venham nos visitar. Vocês vão encontrar aqui pessoas acolhedoras, pontos turísticos muito interessantes. Ilha Solteira é uma cidade muito agradável, que acolhe o turista com muito carinho. E vindo em Ilha Solteira, venham nos visitar na Pão Gostoso. Estamos esperando vocês. Venham para a região Pantanal Paulista, venham para Ilha Solteira e venham para Pão Gostoso.